Bom, a gente comentou sobre o mistério deslindado, o Cláudio agora sobre como se portar para estar fazendo uma vigília, e a gente vai agora para a nossa terceira palestra. Convido aí a Iglair Alencar. Ela vai estar falando sobre a evidência de objetos ou dos materiais dos contatos de quinto grau que foram considerados autênticos. Por favor, Iglair, a palavra agora é sua. Bom dia a todos, agradeço a presença, agradeço a oportunidade, doutor Júlio. Pode passar o próximo, por favor? Próximo. O tema da palestra será evidências de objetos ou outros materiais dos contatos imediatos do quinto grau autênticos. Próximo. Como que a gente designa que esses contatos foram autênticos? Através do paper que foi lançado em 2016 na World Journal. Esse paper foi feito pelo Dr. Júlio e mais outros colaboradores cientistas, e ele tem 12 critérios. Esses 12 critérios, eles são subdivididos. O primeiro são os critérios subjetivos, que tem que ter a consistência do relato, coerência, pragmatismo, uma nova contribuição, percepção sensorial e experiência do pesquisador. E os outros 6 critérios seriam os critérios objetivos, que são outras testemunhas, que é muito importante nos casos, paranormalidade, evidência física, sinais no corpo do contatado e o contato programado e prova científica tardia. Dessa forma, a gente consegue denominar se os casos são, próximo slide, por favor, de alta probabilidade de ser autêntico, seguindo esses critérios, baixa probabilidade de ser autêntico ou evidência inconclusiva. Próximo. O primeiro relato é do Dr. Roger Lear, que ele é cirurgião americano, ufólogo, ele participou da MUFON, e ele foi um grande expoente de investigação de implantes alienígenas. Próximo. Esse é o Dr. Roger Lear. Ele tem matemática ufológica, ele tem 3 livros escritos, os 2 primeiros, que esse de 99 é sobre retiradas de implante. Segundo também ele continua discorrendo sobre esses casos de implantes alienígenas encontrados em pacientes, foi publicado em 2000. Próximo. E esse último ele publicou em 2005, após ter feito uma viagem aqui para o Brasil quando teve o acidente de Varginha. Próximo. Aqui é uma fotografia de um dos implantes que ele retirou. Vocês podem averiguar que é um implante bem pequeno e tem uma característica meio difusa. Próximo. Aí ele é um pouquinho mais aumentado. E a seguir eu vou passar um vídeo sobre a remoção de implante desse paciente Paul. O Paul, ele pediu anonimato. E como que ele descobriu que ele tinha esse implante? Ele estava esquiando com os amigos, aí ele teve uma queda, caiu em cima do braço e teve que tirar uma radiografia. Na radiografia, apareceu um artefato bem pequeno no dedão direito dele e ele ficou muito intrigado. Como ele conhecia o trabalho do Dr. Pagelier, ele procurou, então eles têm 3 frentes quando algum paciente procura ele. Primeiro faz uma pesquisa, né, uma entrevista com o paciente, para saber se ele tem algum problema físico, psicológico. Depois eles vão averiguar, né, o local, para ver se não tem nenhuma marca, nenhum corte, para ver se isso não poderia ter sido da queda, ter entrado. E o terceiro, se o paciente permitir, eles fazem a retirada do implante. O vídeo tem uma imagem forte porque tem a incisão do dedo dele, tá? Então, após a retirada, eles fazem essa análise. Essa análise não é tão simples quanto parece no vídeo, porque é muito dispendiosa. Esses equipamentos, como a microscopia eletrônica, é muito caro fazer a análise, também química. E foi constatado, através dessa pesquisa, que a produção química daquele objeto não era reconhecida aqui no planeta Terra das 65 mil substâncias que tem catalogadas. O próximo
próximo caso é um caso bem conhecido da oncologia, que é do Dr. Allen Hynek. Ele participou de 3 frentes de projetos da Força Aérea dos Estados Unidos. Próximo. Ele foi consultor no Project Cindy, Grundy e Bluebird. Próximo. A primeira iniciativa deu-se em 1947 e acabou em 1949, foi substituída pelo Project Root. Próximo. Nessa segunda tentativa, ela também durou pouco, foi de 49 a 51 e foi substituída por um novo projeto, que foi o New Project Root. Próximo. Infelizmente, também não deu certo, segundo dados dos Estados Unidos, durou só 1 ano esse novo projeto e aí foi substituído pelo Project Bluebird. Próximo. Ele começou em 52, foi encerrado na década de 70 e o objetivo desse estudo, segundo a Força Aérea dos Estados Unidos, era determinar se esses objetos voadores eram uma ameaça em potencial. Esse foi o último projeto publicado na mídia oficial. Próximo. Aí é uma imagem do Bluebird que reúne toda essa tratativa dos OVNIs. Próximo. Esse segundo vídeo é referente a uma entrevista que Allen Hynek deu para a NBC na década de 80, falando da participação dele no projeto Bluebird. Infelizmente, com essa retenção de documentos, a gente não tem informações bem substanciais sobre os relatos de OVNIs, porque justamente os Estados Unidos, a Força Aérea, ela acaba retendo. O próximo relato é do Dr. Richard Haynes. Ele foi pesquisador da NASA. Próximo slide, por favor. E nesse vídeo, ele faz, da década de 80, ele faz análise de fotografias com supostos objetos voadores. Então, segundo a análise dele, essa fotografia chegou para ele como não sendo um objeto voador. Ele fez as técnicas de sobreposição e viu que aquele objeto não podia estar em terra e tinha um formato meio discoide. Então, foi considerado como uma pauta autêntica. Próximo caso é o caso 1. Próximo. O caso 1 ele começou na Espanha e teve ramificações para vários países, como França, Argentina, Portugal. E os seres desse planeta 1 era chamado de Unitas e eles teriam chegado ao nosso mundo na década de 50. Eles enviavam cartas para várias pessoas ao redor do mundo e o conteúdo dessas cartas era desde física até fórmulas matemáticas. No próximo slide, a gente vai ter a primeira carta que foi enviada pelos seres do planeta 1, que foi no ano de 72. Ela foi datilografada e está em idioma espanhol. Próximo. Essa carta está em língua inglesa, também foi datilografada e foi recebida na Itália em 88. Próximo. Essa aqui já é uma carta de língua francesa com cálculos matemáticos. Próximo. Aqui é um postal da França para a Espanha. Próximo. E aqui é um postal dos Estados Unidos para a Espanha. É interessante salientar que sempre tinha nessas cartas, nesses postais, eles sempre colocavam como se fosse uma assinatura ali embaixo, dá para ver. Próximo. Um caso muito parecido com o caso 1, que foi estudado no ano passado pelo palestrante Kaká, foi dos irmãos Sakuri. Esse caso é... Próximo. Ele tem semelhança porque eles receberam cartas durante quase 20 anos de seres que diziam ser de outros planetas. Aqui a foto dos dois irmãos. Próximo. Aqui são as cartas, né? Tem uma carta mais ampla e do lado tem uma pequena quantidade. Ele falou que são malas e malas de carta que ele recebeu durante todo esse tempo. Não foram só cartas, também foram ligações telefônicas. Próximo. Aqui tem um pequeno vídeo que eles concederam o Michel e Jorge para a TV Itapetininga em 2017. Isso foi na Terra? Sim.
eu contava. Eu recebi muita carga que de várias partes do Brasil, que não tinha nada a ver, não tinha coisa relacionada, mas que era nada relacionado direto com o que eu pedi. Essas cartas foram analisadas pelo Dr. Júlio e pelo Kaká e deu como caso de alta probabilidade, né? Muito parecido com o caso 1. No próximo slide, a gente vai discorrer sobre o caso do Luiz Antônio Souto Romero, que são conhecidos como os divinos rolos, alfa e ômega. Próximo. O Souto, ele era de origem chilena e se mudou para o Peru. E ele fazia, em folhas muito grandes, desenhos e também escrevia nesses desenhos informações que ele recebia telepaticamente de outros seres de outros planetas. Próximo. O Sr. Quezada, ele conviveu muito tempo com o Souto e ele ficou em posse desses rolos que estão lá no Peru. E ele, em um vídeo, ele descreve que ele fazia, além dos desenhos e as escrituras, em 12 minutos. Era muito rápido. Próximo. Aqui é uma imagem e um escrito bem pequenininho dos rolos. Próximo. Aqui também ele explica sobre a origem do universo, da origem dos seres terrestres. Próximo. E esse caso do Souto é bem parecido com o do Parabitini, que foi um artista argentino, próximo, esse é o Parabitini, que ele também desenhava e escrevia, próximo. Ele recebia mensagens telepáticas, nesse caso aqui tem um desenho dele, com o que ele escreveu, que traduzindo seria: a liberdade da América do Norte perderá sua luz, sua tocha não brilhará como antes e o monumento será atacado duas vezes. Esse desenho foi feito em 1939 e 62 anos depois, próximo, ocorreu o que ele tinha previsto, que foi o ataque das Torres Gêmeas em 2001. Próximo. O último caso seria do Donato Cervantes. Próximo slide. Esse é o Donato. Ele era motorista e foi também escolhido pelo Dr. Júlio na primeira palestra. Próximo. Nesse livro, Odisseia nos Andes, de 2016, tem todo o relato, tem as fotografias. É um livro muito interessante sobre esse caso. Próximo. Você pode passar o próximo, por favor? O primeiro contato que o Donato Cervantes teve, por isso que eu até coloquei o gatinho caindo, que foi chamado A Queda, foi em 1975. Ele era motorista de caminhão, ele estava fazendo trabalho dele de madrugada. E ele estava numa estrada e ele viu uma luz muito forte. Ele parou o caminhão, desceu, a luz sugou ele e estava levando. Nisso estava vindo um caminhão no sentido oposto, viu aquilo e parou. Quando o caminhão parou, essa luz jogou ele de uma altura de mais ou menos 20 metros, ele acabou caindo, machucando o braço. Esse outro motorista socorreu ele, levou para o hospital. E ele teve que passar uma noite lá porque ele não conseguiu ser atendido. Nessa noite que ele passou, os seres da nave que acabaram derrubando ele foram até o hospital e curaram. Outro fato também que ele teve de experiência de cura com os extraterrestres foi em 1983. Foi o caso também citado pelo Dr. Júlio. Foi um acidente muito feio, cortou a parte do pulso com o vidro. Afetou as veias, afetou nervos, afetou os tendões e acabou. Próximo slide, por favor. Tem uma imagem forte, só que não é do Donato Cervantes, é uma imagem que eu peguei na internet. Próximo. Acabou acontecendo isso, que é a morte do tecido, que é conhecida como a gangrena. Quando ocorre isso, na medicina, os médicos geralmente optam por amputar o membro, porque teve já morte tecidual, não tem como fazer mais nada com aquele membro. No próximo. E aí ele teve de novo contato com os extraterrestres e curou o braço dele. No caso, essa fotografia foi de 1984, do jornal que saiu na época, e a gente consegue achar na internet facilmente pelo programa Milete TV, que é um programa lá do Peru. Próximo.
Aqui a gente tem a imagem do braço dele, está em preto e branco, mas dá para ver que está bem preto, né? Da morte tecidual. E do outro lado já tem o braço dele de uma coloração do aspecto normal, que já estava melhor. Próximo. Aí a matéria do jornal da época. Próximo. Ele teve um outro acidente também, em 2008. Ele estava mexendo com uma serra, e nisso a serra escapou e acabou cortando dois dedos dele. Ele perdeu quase praticamente a falange do dedo indicador. As fotos a gente pode achar no site oficial dele. Eu não coloquei aqui. Próximo, por favor. E aqui depois, praticamente também, perdeu tecido, ficou morto. Os médicos, eles queriam optar por amputar, só que os seres extraterrestres também curaram ele. Aqui tem uma foto que o doutor tirou, está na página 266 do livro dele, da mão totalmente recuperada. Ele tinha, se vocês puderem entrar depois no site dele, vocês vão ver que ele tinha perdido totalmente a falange do dedo. E, inclusive, ele recuperou além. Próxima foto, por favor. A gente consegue ver que recuperou a unha e também os movimentos. Próximo. Em 2013, pouco antes da morte dele, ele foi constatado com câncer de próstata e também foi curado. O próximo. E com isso a gente chega às conclusões. Existem evidências no arcabouço científico através de estudos e pesquisas que comprovam a existência física ou química de objetos e materiais que são identificados como de origem não terrestre. Existem diversos exemplos que não foram citados nesse trabalho, como as linhas de Nazca, os petróglifos, os corpos Seekers, as pedras de Roswell, a pintura rupestre, entre outros. Próximo. Aqui no caso, exemplo da linha de Nazca, no Peru. Próximo. Um aglomerífero na Inglaterra de 2016, próximo. A pedra de Roswell, próximo. E aqui, pinturas rupestres da Austrália, próximo. É isso, gente. Gratidão.